Como é que é teu nome? Giovanni. Giovanni, você está sendo preso pelo que, Giovanni? Por cinco segundos. Você está sendo acusado de ter roubado o que? Uma moto. É, e não foi você? Não fui eu. Não? Essa moto, quem que roubou? Ninguém roubou, o próprio dono vendeu e está me acusando. É? E ele vendeu a moto e tá falando que foi você que roubou, então. Vendeu, fumou, sei lá o que ele fez, mas tá me acusando, só por causa que a caixinha da moto dele tava lá em casa. Você já conhecia o dono dessa moto, não? Claro que conhecia, o Pardal. E aquela bicicleta, Giovanni? Aquela bicicleta era minha, não é roubada, não tem nome, parecia. Mas você comprou aquela bicicleta? Aquela bicicleta eu comprei já. É? Teu apelido como que é? Chuck. Você já tem outras passagens, Chuck? Já. Pelo quê? Tráfico 55. Beleza, então. Obrigado.